Motivos do porquê eu não falo pra ninguém que eu tenho um canal no YouTube. Ah, mas por que você não conta pra ninguém que tem um canal, Junli? Acho que é meio óbvio. É só entrar no meu canal e olhar pro meu tipo de conteúdo, que é um tanto suspeito. A começar por essa thumb aqui com o Pikachu grávido. Imagina eu chegando assim pra uma pessoa e falando: então, eu acrescento muito nessa sociedade patética onde as pessoas só sabem militar no Twitter e usar pronome neutro na biografia do TikTok. O meu conteúdo é um ensinamento de vida. Eu tenho um probleminha. É, eu faço vídeos no YouTube com o nome Eu Merda. E é aqui que eu liberto a minha esquizofrenia e fico zoando todo tipo de gente. Sem contar que eu gosto de falar coisas que eu macetaria facilmente. Pois é, por isso que eu não falo pra ninguém. Se alguém descobre isso na vida real, com certeza eu vou querer me enterrar dentro do buraco do de alguém. Junli, ninguém deve saber que você tem canal. Você nem deve ter amigos. Você é muito doida e solitária. Como assim? Eu sou tipo uma loba solitária. Poucos entendem esse conceito básico, mas os meus verdadeiros amigos são os inscritos que eu faço pelo caminho.